o Paulo essa, hein? Acabou de, o Moro acabou de dar entrevista na CNN falando que não vai disputar a eleição. Pulou do cavalo. É. Frouxo, frouxo. E o Arthur também frouxo. Vazou. É frouxo. E o Arthur, vazou também, renunciou. Mas vai ser cassado ainda, mesmo tendo renunciado. Vamos lá. Desculpa. Quer comentar isso? É mais urgente? Não. Quer comentar o Moro? Foi agorinha. Então vamos lá. Não, vamos embora. O Moro tem que dar, os louros pro Paulo Matias, né? O Paulo Matias é que falou sempre que o Moro não ia ser candidato. Eu não sei se ele acertou pela razão certa. Hoje não tocou Dori. Pode ser, mas a verdade é a seguinte: o Moro queria muito ser candidato, não é? Que ele não aguentou. Ele não aguentou. O establishment todo foi em cima dele. E ele não aguentou a pressão. Não aguentou. Fraco. Mas ele sempre foi fraco. Essa história de que o Moro era um grande cara, não sei o quê. O Moro tinha toda a imprensa do lado dele, batendo palma pra ele. A nação inteira batendo palma pra ele porque ele tava prendendo vagabundo. E enquanto isso, ele era muito... E tava lá, protegidão da posição de juiz. Quando ele desceu pro campo da política, ele sempre foi um bosta. Sempre foi um bosta. A palavra é essa. Se empolga também. Deixa aí. Não, mas é verdade. Ué, não foi? Pergunta. Sim. Quando o Moro não foi um bosta? Ele foi um bosta com o ministro da Justiça. Depois, não foi nada. Foi absolutamente nada com o ministro da Justiça. Descobriu no meio do caminho. E aí houve uma falha do Bolsonaro também. O Bolsonaro convidou um ministro da Justiça pelo que ele achava que o cara era de notícia de jornal. Depois descobriu que o cara não acreditava em nada igual do que ele pensava. E aí o Moro foi ser ministro da Justiça de um cara com quem ele não concordava com nada. Então, assim, e quando o ministro da Justiça fez um trabalho horroroso. Ninguém pode dizer que o trabalho do Moro como Ministério da Justiça foi maneiro. E aí ele vai lá e sai enfiando uma facada nas costas, fazendo um papelão, dizendo que ia mostrar que ia ter interferência do Bolsonaro na Polícia Federal. No final fizeram não sei quantas, 60 e poucas entrevistas, não sei quantas páginas de relatório. Ninguém disse que houve intervenção na Polícia Federal, ou seja, só aconteceu segundo o Moro. Então, assim, no final das contas, aí depois ele saiu, ficou lá na iniciativa privada, dando palestrinha e não sei o quê, compliance, tipo, vou ser candidato. Quando foi candidato, todas as vezes que ele abriu a boca, foi um desastre. Um desastre, chato pra caramba. As propostas insossas. Ninguém. Então, mas diz que ele tinha... Chupaca, não.